Americana acaba de ganhar a Testa da Serra Residencial Sênior, um novo conceito para moradia de idosos, com carinho e atenção que os hóspedes merecem. Uma casa ampla e luxuosa, com localização privilegiada no bairro Fresarim. É um espaço amplo, confortável, a gente proporciona tudo de mais, digamos, de confortável para o idoso. Quanto menos trabalho para o idoso, melhor para nós. Nós temos cuidadores treinados na própria franqueadora. Nós temos uma farmácia aqui dentro 24 horas, médico 24 horas, serviço de fisioterapia, terapia ocupacional, a parte de nutrologia e, para melhor de tudo, uma gerontóloga como administradora da casa, ou seja, é uma pessoa capacitada a desenvolver o trabalho com o idoso, ela é uma pessoa voltada ao trabalho do idoso. Então esse é o diferencial de todas as outras casas, que talvez, não só de Americana, mas talvez de muitos lugares que tenham aqui, entendeu? A Terça da Serra Residencial Sênior Americana é um prazer muito grande ter trazido isso para essa cidade, o que eu acho que essa cidade merece. Essa cidade está realmente precisando de uma casa diferenciada, que é essa que eu estou proporcionando a todos vocês. Venham para cá, venham confortar, venham ver o conforto, venham ver a viabilidade e tragam seus idosos para cá. Nossa preocupação não é só o bem-estar físico do idoso, também, claro, é importante, mas a gente também se preocupa com o emocional. Tá, então, assim, nós não temos horários definidos de visitas, o familiar pode vir a qualquer momento, pode estar interagindo com a gente, com as cuidadoras, com o paciente, né, com o hóspede, no caso. Então, a gente se preocupa muito com que eles realmente se sintam em casa. Porque qual o objetivo? É integrar a família e o idoso dentro do contexto do residencial, de forma que ele não sinta essa transição entre a casa dele e o residencial, e torna a qualidade de vida dele melhor e mantém a sua autonomia. Tem toda a medicação dele prescrita pelo médico, nós vamos estar seguindo essa prescrição e os cuidados de enfermagem, que é 24 horas aqui na casa, né? Porque é confortável, né? Quem não gosta de conforto? Espaço, né? Assim, alimentação boa, todo mundo atenção. Tá bom. Gostei. Aprovado? Aprovado. Totalmente.